Nesta quinta-feira, os parlamentares voltaram a discutir a mensagem do governo que estabelece a Lei Orçamentária Anual de 2024, que prevê um déficit de 8,5 bilhões de reais para o ano que vem, com receita líquida de 104 bilhões e despesas da ordem de 113 bilhões de reais. 3.033 emendas dos parlamentares foram incluídas no texto original, o que equivale a mais de 98% das sugestões apresentadas. Outro destaque no orçamento do próximo ano foi a inclusão das emendas impositivas. Os recursos dessas emendas serão retirados de 0,37% das receitas dos impostos. 30% vão para a educação, 30% para a saúde e os 40% restantes para indicação e uso livre dos parlamentares. Cada deputado terá aproximadamente R$ 2,7 milhões para destinar a diferentes áreas. A matéria segue agora para análise do governador. Também foi analisado o Plano Plurianual, o PPA, que define diretrizes orçamentárias para o quadriênio 2024-2027. 206 emendas dos parlamentares foram incluídas ao texto original do governo. Já o projeto que cria o PEDES, Plano Estratégico de Desenvolvimento Econômico e Social, teve 50 emendas acatadas pela Comissão de Orçamento. Uma delas foi a do deputado Luiz Paulo, que inclui as despesas com segurança pública. As mensagens seguem para sanção ou veto do governador. Pela primeira vez, a Assembleia aprovou um orçamento sem nenhuma receita duvidosa, né? Porque muitas das vezes a gente aqui, e temos que fazer a meia-culpa, a gente aumentava a receita com receitas duvidosas, receitas fictícias, e depois elas não aconteciam e a gente ia acumulando esses problemas. Então, pela primeira vez na história da Assembleia, a previsão que a Secretaria de Fazenda mandou saiu igualzinho aqui da casa. E é difícil porque você tem muitas demandas dos deputados legítimas, tem demanda dos poderes legítimas. Isso foi um fato histórico. O segundo fato histórico foi que nós fomos a primeira Assembleia do país a institucionalizar o Plano Estratégico de Desenvolvimento, né, que dá um horizonte maior de 8 anos. E também histórico a questão das nossas emendas impositivas, porque eu tenho certeza que o deputado, mais até que é o secretário, porque o deputado está sempre em contato com as suas bases, sabe quais são as necessidades das suas bases. Então, as emendas impositivas foram aprovadas e têm que estar empenhadas até maio. Essas são as novidades desse orçamento. Também foi discutido o projeto de lei complementar do governo que altera a lei do Fundo Estadual de Combate à Pobreza. A medida isenta alguns setores da contribuição para o fundo, entre eles o fornecimento de alimentação e o refino de sal para a alimentação. O projeto também aumenta em 2% até o fim de 2031 as operações com energia elétrica que ultrapassem o consumo de 300 kWh mensais e os serviços de telecomunicações. A matéria foi aprovada e segue para análise do governador. O projeto original que foi aprovado estava mantendo 4%, 2% que incide em todos os produtos, com exceção daqueles que são isentos, estão na cesta básica, etc. E mais 2% em cima de energia e telecomunicações. Então está sendo corrigido, no meu entendimento, retirando os 2% que incide em energia e telecomunicações, mas mantendo os 2% que incide sobre todos os produtos, mas aí especificamente só acima de um consumo de 300 kW. Outra mensagem do governo é a que recria a Secretaria Estadual de Segurança Pública, que será responsável pela coordenação das políticas públicas de prevenção, controle e combate à criminalidade, além de coordenar as ações das secretarias de Polícia Militar e Polícia Civil. Os cargos em comissão da nova pasta devem ser criados a partir da transformação e transferência dos cargos já existentes na estrutura do Poder Executivo, sem aumento de despesas. O projeto também altera a lei que criou o Fundo Estadual de Segurança Pública. Segundo o texto, a gestão orçamentária do fundo vai ser feita pela Secretaria Estadual de Segurança e o Conselho de Administração do fundo deve ser presidido pelo Secretário de Segurança ou por alguém indicado por ele. A mensagem aprovada segue para sanção ou veto do governador. Hoje o Parlamento dá uma demonstração de trabalhar em parceria com o Poder Executivo para resolver os problemas de segurança pública. Na verdade, a montagem da Secretaria tem um único condão, que é melhorar a segurança pública do Estado. Então,
Hoje aqui é oposição e situação, obviamente que sob a liderança do nosso presidente, Rodrigo Bacelar, chega um acordo, consenso e aprovado o projeto de lei com a retirada das emendas. Também foi analisado o projeto do deputado Márcio Canella para aperfeiçoar a lei que cria o voluntariado no serviço público do Estado. De acordo com o texto, a carga horária do serviço voluntário passa a ser computada como tempo de estágio obrigatório exigido nas instituições de ensino e nos concursos públicos. A proposta recebeu uma emenda e vai ser analisada nas comissões. Proposta da deputada Célia Jordão determina o pagamento de multas em caso de falha no fornecimento de energia elétrica. Os valores devem ser pagos pelas concessionárias aos consumidores prejudicados, através de créditos nas contas mensais. A multa será equivalente a 5 vezes a média de consumo do usuário, levando em conta o intervalo de tempo em que a falha aconteceu. O projeto aprovado retorna ao plenário para a segunda discussão. Esse projeto de lei que prevê essa multa indenizatória, que vem muito pelo viés da defesa do consumidor, ele vai contribuir muito e responsabilizar essas concessionárias para que elas façam de verdade investimentos que são necessários para a melhoria da qualidade do fornecimento dessa energia. Nós já fizemos na casa diversas audiências públicas e ali ficou constatado de que investimentos verdadeiros para a melhoria dessa qualidade dos serviços não há. Aprovada também a indicação legislativa que pede ao governador a criação do Estatuto das Blitzes. O texto assinado pelos deputados Alan Lopes, Felipe Poubel e Rodrigo Amorim vai para a sanção do governador. Bom, o Estatuto das Blitzes, ele define de uma vez por todas e regula o que é uma blitz de trânsito, o que é uma blitz de segurança. A blitz de segurança tem caráter de averiguar se tem mandado em aberto, se tem arma no interior do veículo, se tem drogas. E a blitz de trânsito, que é uma blitz feita pelo DETRAN, é aquela blitz que tem o de cunho observar se o condutor está com licenciamento vencido, se há alguma irregularidade de transporte de passageiros. Não cabe em nenhum momento no CTB, por exemplo, a remoção do veículo por IPVA atrasado. Essa discussão já foi vencida, já foi desvinculado isso, mas o que estava acontecendo era um abuso por parte de agentes públicos em rebocar esses veículos com IPVA atrasado. Na sessão extraordinária, os parlamentares analisaram a mensagem que autoriza o governo a destinar recursos até o limite previsto na lei orçamentária e no plano plurianual ou através de suplementação orçamentária para execução de ações dos programas habitacionais de interesse social desenvolvidos pelo governo. O Executivo vai fazer o aporte dos recursos complementando o valor de aquisição ou de produção dos imóveis diretamente aos beneficiários finais, que devem ser famílias com renda de até R$ 7.500. Segundo o governo, a medida se justifica pelo déficit habitacional de mais de 500 mil famílias no Estado. O texto aprovado segue para sanção ao veto do governador. Também discutido o projeto que cria a política estadual de incentivo financeiro à atenção primária nos municípios. De acordo com o texto do deputado Renato Miranda, será estabelecido um novo modelo de financiamento de custeio da atenção primária à saúde. Os recursos devem ser distribuídos aos municípios que estiverem de acordo com a estratégia de consolidação e expansão da atenção primária em saúde no estado. E para obtenção do incentivo, a cidade deve comprovar um mínimo de 72% de cobertura da atenção primária à saúde. Indicadores de qualidade também serão utilizados para definir o financiamento. O texto foi aprovado e depende da sanção do governador para se tornar lei. Após a votação dos projetos, os deputados realizaram a sessão de encerramento do ano legislativo, que também aconteceu no plenário do Palácio Tiradentes. Um relatório foi lido pela deputada Renata Souza, com dados sobre as atividades parlamentares ao longo de 2023. Foram 2.691 projetos apresentados pelos deputados, sendo que 249 viraram lei. O presidente da Alerj, deputado Rodrigo Bacelar, destacou algumas destas leis que beneficiaram setores do comércio, da indústria e da agricultura familiar. Ele lembrou também da Lei de Combate ao Racismo nos Estádios, a chamada Lei Vini Júnior, das leis em apoio às pessoas com deficiência e também a Lei Gui, proposta através do aplicativo da Alerj, o Legisla Aqui, pela mãe do menino Guilherme Gandra, que tem uma doença rara. As 5 CPIs instaladas para fiscalizar diferentes setores do Estado foram citadas por Bacelar, que encerrou lembrando do aumento do número de mulheres na mesa diretora, que passou de 2 para 5 deputadas.
aprovadas. Muito feliz, eu acho que nada disso seria possível se não fosse o empenho dos 69 colegas ao meu lado. A gente tem construído essa presidência desde o início, eu deixei claro, com o apoio individual de cada parlamentar, dos servidores da casa, dos terceirizados da casa, porque ninguém faz nada sozinho. Eu acho que o resultado disso é que a gente vai para um ano de maior acordos em plenário, né, de maior número de aprovação de projetos em todas as comissões, em especial na principal comissão da casa, que é Constituição e Justiça, e acima de tudo, dando base de sustentação ao governo. Mas quando eu digo isso, não pura e simplesmente, mas fazendo de um Rio de Janeiro um pouco melhor, um Rio de Janeiro que precisava resgatar seu respeito, sua história, num momento de crise financeira. E eu acho que a gente está conseguindo, junto com os outros poderes, não abrindo mão da independência, mas em harmonia, levar o Rio de Janeiro a sobreviver a esse maremoto que passou por grandes anos. E eu acho que a Alerj tem tido esse papel fundamental de sustentação, com muita humildade e carinho. É para a gente fazer uma nova história nesse estado que a gente tanto ama.